Eu escolhi dois objetos, que são uma fosforeira e uma boquilha, porque vou falar de tabaco. E vou falar de tabaco por quatro motivos. O primeiro dos quais é ser um fumador compulsivo, eu próprio. O segundo, eu próprio, pessoa, também o ser, e o tabaco, os cigarros, figuram em vários dos seus textos, desde logo na famosíssima Tabacaria, que, sendo um poema que fala de questões sociológicas, psicológicas, até metafísicas, tem parte da tabacaria, desde logo no título, e nela termina, e o dono da tabacaria sorriu, não é? A história do tabaco na literatura e na poesia é muito longa em Portugal e no mundo. Sabe, para vos dar apenas alguns exemplos, na Moby Dick de Herman Melville há um capítulo só sobre cachimbos. O Baudelaire tem um poema só sobre cachimbos. O António Nobre, em Portugal, tem um poema também que se chama O Meu Cachimbo e que começa a dar-vos-ei as duas primeiras estrofes, que são: O meu cachimbo, há muito imenso, tu, meu turíbulo sagrado, com que, senhor abade, incenso à abadia do meu passado. Fumo e ocorre-me a lembrança todo esse tempo que lá vai, quando fumava ainda criança às escondidas do meu pai. Dando um salto de muitas décadas, o David Mourão Ferreira referia-se ao cachimbo como uma pequena lareira de bolso. O terceiro é que eu próprio, noutros aspectos da minha vida, fui precursor de um dos ramos da história do tabaco, nomeadamente a arqueologia do cachimbo. Nos anos 80, na Revista Municipal de Lisboa, publiquei o primeiro artigo científico alguma vez publicado sobre esse assunto em Portugal, em 86, creio eu. Depois, nos anos 90, o segundo, as atas de um congresso internacional que havia periodicamente em Tondela sobre a história da cerâmica, e portanto tem essa outra ligação ao tabaco, não só literária, como enquanto arqueólogo. Por fim, a quarta razão, e porventura a principal para ter escolhido falar sobre este assunto, é o facto de nós estarmos a viver, neste tempo, nos compõe sorte, uma espécie de higienismo físico e moral. Normalmente o segundo acompanha sempre o primeiro, que nos agrada sobremaneira. Eu gostaria que se fumasse em todo lado, como acontecia quando eu era jovem, e não sou assim tão velho, e que me faz sempre, por reação, passar para o extremo contrário dessas coisas, e assim sendo, para além do tabaco, sugiro-vos toda a literatura que incita o vício, de que alguns vícios mais perniciosos, porventura, do que o tabaco, de que daria como exemplo um excelente livro que existe, pelo menos numa tradução portuguesa, porventura duas, que é o Confessions of an English Opium Eater, do opiómano Thomas de Quincey.